Foi uma? Vai. Gente, vocês vão ver agora a Cleua mergulhando. Vai, Cleua. E faz bonito que vai pro YouTube. Oxi, deixa eu vou de novo. De novo, Cleua mergulha. É pra pegar as costas dela que ela mergulha profundamente. É porque foi engano, mas eu só... Vai, Cleua. 3 pulinhos e mergulha, Cleua. Cleua, esse mergulho seu foi profundamente demais. Essa dor